Jorge de Lima, Invenção de Orfeu. Canto 5, Poemas da Vicissitude. Dó desse instante cotidiano, que eram momentos inseridos. Iam nas ruas Grécias idas, chinos, índios, indo fundidos, sóis tão poentos, como as frutas nascidas nas ervas corruptas. Mais Gildas e várias Susanas, Nereidas, cadelas fulanas, lixeiros colhendo invenções das escalas, convenções. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, dó, si, lá, sol, fá, mi, ré, dó. Nem tudo é épico e oitava rima, pois muita coisa desabada tem seu sorriso cotidiano, e os dorsos suados, pés humanos, dois utensílios, João e Joana, com seus pequenos firmamentos, entre corujas e cumeeiras, ruas e ruas, com as esquinas e com os prostíbulos disfarçados, e essa mulata ausente ali, com seu sorriso maternal, que os homens míopes não percebem, indo ao nível desses táxis, bondes repletos de marítimos que vêm de barcos gusanados, atrás dos barcos, limpas aves, mais adiante os negros cais, e contra os cais. Será que amar? Será que amar para um herói olhar o céu à flor das águas? Junho eu fora de todo deformado, visto através das chuvas incessantes, tanto assim que essas águas me acenaram, e eu não quis humilhar-me nas vazantes. Antes era dever-me refletido na humildade lustrosa dessas árvores. Deitava-me nas selvas diluídas, queimava-me nos frios das malárias. Vieram ver-me, comia solidões, mastigava cortiças e arenitos, prevendo sobre mim algumas pontes, contive prantos e contive gritos. Resolvi ser dilúvio nessa gente, inundar-me e inundar os continentes. Há solilóquios mudos, catacumbas rasas com tíbias chamuscadas, singra memória, roteiros de andorinhas. Andorinhas? Talvez tristes columbas, silêncios dementados esperando, esperando, esperando. Quem vem lá? Quem atira nas nucas? Vala funda, mina de cal, moinho de ossos diários, ó ratos cegos, já morcegos prévios, roeis teares, trapos, ou que roeis vós? Os cabelos do pubis incompletos, ou a cegueira das sombras melancólicas? Roeis sem ruído esses tombos vãos de dorsos sobre ilíacos, sem os doces ventres, despojados dos lumes inferiores que parecem charruas inocentes? Que roeis? Dentes? O tédio, o amor, o som das teclas sem pedal, chorado em viúvas? O tempo dos defuntos sem assombros, sem o sopro molhado pelas chuvas? Que roeis, ó tempo? Roeis os próprios dentes das gengivas? Os ossos superiores das arcadas solares? Sol sem cor, sem luzeiros de vida e firmamento? Que noite se condensa, e que muralha preserva dos juízes os declives, que despido há no mundo realmente sem as roupas que a vida lhe teceu. Eu sei o que há a lâmpada adjacente e a voz contando dias oxidados, e ermas planícies e ermas circunstâncias para a tua secreta biografia.
Não vês os sumos âmagos concisos junto às vidrentas pálpebras dos seres? Um noturno iconógrafo respira, e essa pequena lâmpada se estiola. Leva-me a ser insânia, insane e pranto, por largos pedregais e por paragens, pois tanta foi a infância, tanta que me está vendando os olhos, entre as viagens. Ó palavras oráculos, que bole debaixou do céu cinábrio sobre os hojes, que pássaro celeste de rapina desceu, sobre o dorminte alado e o ouve. As portas do adro fundo pressagiam, e os ferrolhos se movem silenciosos, onde é Lenora pura pelo espaço, deidade zodiacal. Lenora onde é? E essa urgência, as asas das neblinas rotas em cruz, em gestos e estandartes, a orogenia em acres cordilheiras, e de terra natal a boca cheia. O tempo ambíguo existe, eis o crepúsculo e as horas funerais que foram dias. Tudo é de luz no tempo, entre os espaços, ó longínquo país, embarcações. Eu sei, revoluções solenes vieram, e o pássaro sozinho agasalhou-se contra os jogos dos mortos condutores, nas consumadas vidas e nas tumbas. Que lume não seria mais espira, que os versicilos vindos da noviça alma, capaz de falas policromas. Enfim o azul é poema dentro dela. Para cair, seus gritos ecoaram dentro de mim. Clamores, desafios reboam ainda hoje, nesses ares. Inumerável fronte, a desse Deus. Era um golfo de sombras e terrores, no despenhar das asas medulares, e as narinas de carne pontiagudas, e as belas plumas já desnecessárias. Meu orgulho queimou as próprias chamas, entorpecia a dor para reinar. Mas que imensas reservas nessa raiva, que consolo medonho nesses prantos, cosmogonia e jogo pelos seres. Eu sei de outras origens e outros sopros, de linguagens natais. Sou cintilado, persisto entre as virtudes e as sapiências. Nessa outra concha da balança, estou também com o braço alado, e doce e mil, aos olhos vítreos, olhos alienados que brilharam nas órbitas de alguém. Todavia seu sexo se acomoda casto, como uma criança adormecida. Opaco bosque, o pranto dorme oculto entre os cílios e o gesto sucumbido. E tem à mão uma haste tremulada, que parece maromba de acrobata. Dir-se-ia estar espiando, sob a máscara de algum defunto ainda adolescente. De longe ainda se avista a plural rama, emergindo do leito desamado. Fábula ímpar, sempre transferida aos polos animais das adversões. Ó lábaro crucial, ó antecedente, ó dorso derribado sobre as trevas dos infinitos claustros maternais desse país de símbolos recentes. E os pés andando. Andando para onde? E as vozes já cansadas dentro de escuridões nascidas e depois as ventanias e os soluços. As mãos no queixo, e o pensamento longe, e a dúvida roendo, e a curta ideia impotente de andar, e o filho sempre perpetuando essas dúvidas constantes, e o rio continuando convulsivo, e os peixes sem saber para onde vão, se são peixes ou água, se odeiam, se amanhã matar-se-ão, se ainda estão vivos. Adivinhas as faces nesse poema? Prevês os pensamentos que ainda sangram? E as mulheres, e os santos, e os demônios, e a minha viuvez pregada neles. Falenas, prata e luz, esvoaçar lento em torno ao candeeiro familiar. Alguém sobre os degraus, hiato no poema, recordação tenaz, terrível voz. Havia mortos ainda em redor, conversavam de pé naquele idioma sem termos, que os defuntos sabem só, porém tão eloquente fala muda. Conversam, já choraram, já verteram esse chumbo de pranto hoje copioso, baixando as faces e baixando as almas,
baixando, sem remédio, as nossas lágrimas. Há um céu áspero no colar de um sol, aliás não céu, mas um fulgor, ou mesmo um brilho, ou coisa astral e constelada a iluminar dois olhos, os do templo dormidos, mais presentes e implacáveis, prolongados à terra, vendo os corpos estagnados, nas órbitas de frios pelos rarefeitos, sem destino, e embarcações paradas nos torpores dos portos devastados, construídos de ossadas e de fósseis, reduzidos a memórias já mortas e esquecidas, pelas 12 horas, acordadas, nos dormidos olhos nossos, e do tempo. Dos porões vem o cheiro à maresia, mesclado a odor de ratos e de charque. Verde náusea, essa nau que pressagia males, a quem embarque ou desembarque. Silenciosa, sem que ninguém a marque, percorre ancoradouros e radia. E é avisado o comércio que essa embarque a carga, apenas escureça o dia. Ela parece morta nos cais sujos, que lhe povoam o casco de gusanos, e a emporcalham com o limo de seus ralos. E ninguém sabe se essas velas, cujos marinheiros corvejam os oceanos, vieram trazer escravos ou levá-los. Também há as naus que não chegam mesmo sem ter naufragado, não porque nunca tivessem quem as guiasse no mar, ou não tivesse velame ou leme, ou âncora ou vento, ou porque se embebedassem, ou rota se despregassem, mas simplesmente porque já estavam podres no tronco da árvore de que as tiraram. O ar tão ingênuo tornou-se agora paz intranquila, caminho fácil da destruição. O ar tão ingênuo agora ameaça mais do que o chão farto de morte quer desabar. O ar tão ingênuo, manto tão leve, pesa-nos hoje, um duro reino subiu a ele. A estrada negra era no chão, o ar era azul, o negro chão a habituar. O ar tão manso tornou o homem gládio suspenso, metálica asa de perdição. Estão aqui as pobres coisas, cestas esfiapadas, botas carcomidas, bilhas arrebentadas, abas corroídas, com seus olhos virados para os que as deixaram sozinhas, desprezadas, esquecidas com outras coisas, sejam búzios, conchas, madeiras de naufrágio, penas de ave e penas de caneta. E há outras pobres coisas, pobres sons, coitos findos, engulhos, dramas tristes, repetidos, monótonos, exaustos, visitados tão só pelo abandono, tão só pela fadiga em que essas ditas coisas, goradas e órfãs, se desgastam. A estepe e a noite se deitaram juntas, paralelas às asas sobre as asas, ambas com as solidões, ambas defuntas e entre elas sóis, ardentes como brasas, espreitando a direita e a esquerda o estrito espaço ínfimo que entre as duas corre encruciados como imenso grito mudo de quem morre, os olhos renegados de quem está esperando, que esperando? Entre a estepe e a noite olham olhos, rente às trevas opressoras, olhos que a estepe e a noite juntas, se estreitando, apagam misericordiosamente. O soluço da noite procuraram a garganta das coisas e falaram. Eram nomes de musas e de seres que surgiam dos hálitos encarnados. Com as palavras nasciam rumos, sombras, movimentos, impulsos, novos ares. Era a noite compacta, era um passado, eram os confins, uns ômegas e uns inícios. Eram os tempos grávidos de nomes, era um rumor de apelos e de dádivas, era um poema nascendo, era um mistério, era um novo pecado se movendo. Era uma noite, e as cobras se enlaçavam destronadas, e o mundo se paria. Os impulsos da noite procuraram desafios, orgulho, subversões. Houve um homem correndo atrás daquilo, entre as horas e o espaço que fugiam. Houve recusa às noites acabadas, a memórias, paraísos, orfandades.
Houve o hoje, houve o amanhã, houve um delírio através das estâncias e dos tropos, através dos abismos, dos versos, dos clamores e das vozes ouvidas, ontem, hoje e amanhã. E houve a agonia e o suor de sangue, e o lento suicídio certo, lúcido, inflexível como o inferno. Graçou Saturno, não rejais, ó músicos, mesmo se moerdes vossos trigos lácteos. O anel deste verdastro envolve tétrico o mundo desacorde de águas fundas. Os enforcados em seus fios giram acompanhando o anel impuro. Não vades, Floreal, não vades mais, ponde narcisos nesses vasos negros. Não ouçais as arpias, não ouçais, graçou Saturno, não rejais, ó músicos, surtam apelos, surtam mesmo flores abertas para vós. Dentro da noite, falireis vossos gozos sem partirdes. Não vades, Floreal, não vades mais. Floreal, quem gastais isas lenouras. Não vades, Floreal. A esses relentos, a essas brisas noturnas, a esses ventos a espreitar-vos das árvores antigas. Há umas horas na terra que são tétricas, as horas saturnais que tecem ninhos de corvos, no olivor do astro sombrio anelado, girando esse bailado em que enforcados em seus fios giram acompanhando o anel impuro. Ai, céus! Saturno é o astro equidistante, entre as luas e os poetas, entre os loucos, entre os defuntos, entre limbo e inferno. Não vades, Floreal, nem a voz malua, não vades, térrea Inês, térrea violante, falireis vossos olhos sem abrirdes as janelas aos ventos desabridos, aos verdes ventos que as virgens se viciam. Ai, céus, onde é que está alguém chorando, que se escutam seus lumes tão prendidos, sem cabelos amados, mas um raio enlouquecidos apenas, circundando-os. Graçou Saturno, não rejais, ó músicos, mesmo se moerdes vossos trigos lácteos. O anel deste verdastro envolve tétrico o mundo desacorde de águas fundas. Assentado à direita de seu mundo, olhava a perspectiva dispersada, o contorno das coisas sem consolo, as cores despregadas, a luz morta. O abismo, nem confuso nem profundo, mas um plano no âmago do nada. Coisas paradas, chatas, como o rolo, que passasse de um caos para outro caos. De certo alguém roía as cordilheiras, pela base de leste, onde há as asianas auroras, com uma broca subterrânea. Porque a pele das sombras derradeiras confundia-se com a pele das humanas existências, em cópula instantânea. Tendo essa ilha calado em furor santo, perguntei à canção, que é que contens em teu sopro, em teus olhos, em teu sonho, que é meu doce e constante pensamento? Que sombra singular, que seio amigo em tuas noites e em teus dias clamam por meu mistério, pelo barro antigo dessa vida amassada em tuas mãos. Que céu existe em ti, e em teu regaço para sossegar sedes que não há, fomes que não sossegam de comer, de bocas que não cansam de falar. Que sal existe em ti, para que eu salgue essa torrente insossa em teu oceano, essa vela sem força em teu mar alto, essas lágrimas chioras em teu pranto. Tendo essa ilha calado em furor santo, perguntei à canção se ela existia, naquelas horas de tribulação, nas perguntas caladas que eu fazia. Quedo-me, pois, demarcado, amando desobediência, queria ser replantado em ermo de experiência. Tudo já estabelecido, resta guardar toda sanha e ser o que tenho sido clandestinidade estranha, para que dado confirmo o rigorismo das lendas, transmito-as manso, ao meu irmo livro exatos e agendas. Há, pois, mistérios e trigos, arabescos e ameaças, aos olvidados perigos. Faças um livro, ou não faças,
Há sacrifícios enormes em culpas não tão culpadas. A cabeça com que dormes pende para frente e para os lados. Corredores sem paredes existem como ventosas. Os olhos com que ora vedes têm a retina lutuosa. Há de certo essa ventosa, extermina sanguessuga, carne fágia malvarosa que te adormece e te suga, o corpo dentro da esquife, o esquife dentro do luto, e o cura que te borrife, o teu beijo já corruto, antes da cal no caixão, antes do osso enluvado, antes da vela na mão, antes do corpo lavado. Há por dentro um redemoinho, vera o jogo interior, alimentado cadinho, velas mar morto motor, dentro das pernas femúrios, como trombeta sem som, oceano sem murmúrios, e cinzas do mesmo tom, e rato sem dentadura, castelo sem seus fantasmas, assassino sem clausura, e algumas úmidas asmas. Eis o primeiro concerto, chamado de fagoetor, dando-se a clave um aperto, a gama sobe de cor, mama o maestro debibe o som oco e a tecla muda. A cantora que se exibe retém a lágrima aguda, se cerra os cílios cansados, noutros céus cílios se cerram, demônios são suicidados, outros demônios se enterram. O derradeiro concerto demos hoje para a grande ursa, com muita verdade e acerto, alguns vigários de Mursa, virgens prudentes suntuosas, 2 manequins circunspectos, 3 cocotes rigorosas, 4 uniformes completos. Sorriu-se o Messias doce, os ventos se cavalgaram, Luciferina estourou-se, as tumbas se escancararam. Enredada a pedra esguia, gira insônia essa voluta, impassível vela fria dentro da espira que luta. Luta e gira, sonha e vola a haste volúvel na pele, desce a rede em que se enrola a vela que a morte gele. Volúvel voluta em linha, mas também adeja leve, talvez tua, talvez minha a vida que ela descreve, mas é cal extinta, e gesso e cinza em que te pereces, pereces e eu me pareço com o morto com que pareces. Volúpia nova, volteante, a flor de peles e de almas, libélula ou esse instante, arrepio de águas calmas, voluta desse voltário em que a vida se comuta, caracol desnecessário sobre rota dissoluta, em que voa enfim se muta essa volúvel voluta. Baraço que me executa, por acaso alguém me escuta? Dá-se precisamente um fato em qualquer zona, e é o da exaustão, que vem para inspecionar o ar, com sua catadora egressa dos espaços, rasgada e rarefeita, arrastando o que encontra para o vazio do mundo. E aí é menos que o espaço, pois engendra uma espécie de tempo infinito, incoerente, engolindo figuras, só figuras, e só, tão somente figuras, sorvidas pelo tato, e eu vos explico um tato que não é o da epiderme, e no entanto devora o jeito da epiderme, e que não é dos lábios, mas chupa o sopro, já dissolvido na morte, afogando-se em si e dilatando-se em si, apenas para sorver, digamos, um suspiro, um grito tresnoitado, uma sensaburia, graus de febre, canções de hospícios, gestos miados, o cansaço dos pés que ainda vão andar, a luz pesada, a luz posterior, tateante como voo de morcego, asa sanguessugando-se, em sangues irreais, enfim, as próprias glotes dos vãos vazios, sorvendo as tremuras que vêm voluteando, pois falo em tremuras, e digo que há tremuras em mim, como em todas as vozes, mesmo nas pedras, mesmo em coisas impassíveis, além das pedras, e é o pavor, alto pavor, gerado antes do fogo, o fogo que é pavor, verdadeiro pavor, antes e depois. Teme-o o sorvedouro dito, é de crer, seu ranger de dentes registrado há pouco, não sumiu seu orgulho através do não do sumidouro, cujos espectros são fecundos, no sopro do ar, e que arrasta a forma e o ar dos seres vazios, tão somente a figura, ao vazio insaciável, minerais sem peso, o olho argênteo e as sossegadas escórias de marfim,
Todavia a inclemência prossegue, reabsorvendo os sonhos insustentáveis, esvaídos do que se chamará espaço oco, algaravia plúmbia, e inaudível dos peixes e algas, e no entremeio, insossos gessos, tábuas, hálitos dos embriões inquietos, mas inviáveis, continuamente um luto, um fel, um fole gasto, saldos de hospedaria, arenques, polvos secos, e espiando a chuva atrás de vitrinas quebradas. A fala desse mundo é um chumbo apodrecido que a exaustão saboreia em seu golfo esgotado. Isso tudo é a exaustão, não vos direi, saciada, pois de repente se abre ainda um outro vácuo, para engolir o vácuo anterior, entubado no ventre consumido e enorme. E então vereis, através do sem-fim, o nojo contrair-se, prenhe do que devorou. Só figuras sorvidas, só figuras, e só, sugadas pelo tato que se contrai em si, em tenejos de reto, engulhando-se de alto a baixo, indefinido, mais cólica, mais vulva enraivecida e fúria, um espasmo parindo, e outro que vem do caos, e outro que vem de um trismo ao centro da exaustão. Agora quer desforçar, porque quer devolver de seu bojo em silêncio o formato das coisas e dos seres, assim como uns 3 leviatãs. Se essa fábula continua, matem antes seu cavalo, não só o cavalo, mas sua presença, ausência, intervalo. Não faz mal que eu me desmonte e me vá só e esquecido. Quero apenas que me conte alguém tê-lo acometido, que o arrancou de seus cascos, que o derrubou de seus topes, que lhe assacou feios ascos, privando-o de seus galopes, e que depois o atingiu com lança baixa no peito, que dentro dele a emergiu, com tal fereza e tal jeito, que relinchos e nobreza sob os pauís se esconderam, e em dormentes correntezas para sempre se perderam. Praticai esse jocundo feito, ó amigo, sem olhá-lo. Não há olhos nesse mundo mais tristes que os do cavalo, nem deveis enternecer-vos para mais fundo extingui-lo em seu sangue, carne e nervos, cauda, crina e gorgomilo e seu peito espostejado, desprovido de medalhas, o chão da casa salgado, as asas 2 cangalhas, sua carreira um despojo podrido de seus orgulhos. Se houver além das crinas coisas ainda a matar, jogai-as sobre as ravinas que se despenham no mar. Cumpre de novo afogá-lo com destino mais preciso, e seu cavaleiro acordá-lo no último dia de juízo. Agora os girassóis entardecidos, e esse lírio, e essa rosa tão exangue, e essa mancha de símbolos sombrios, quase como um desmaio ou leve sangue. Sobre os bosques caiu a tarde cinza, e a estrela temporária se augurou. Pendem das hastes cálices noviços, e a cansada corola se esboroou, e os cílios baixam gotejando chuvas sobre os vidros das horas enterradas, com os momentos dos crimes e virtudes. Algum arroio corre com essas lágrimas, mas tão ligeiro, pela escarpa aguda que os olhos de quem vê nunca veem nada. Poema tão amargo que parece ser apenas palavras despenhadas, sobre cactos e espinhos semeadas, onde uma liana turva se entretece. Ó vagos olhos, cuja luz parece um segredo de trevo não amado, pelos climas da luz, expira um fado roto e ferigo como extrema prece. Quem morre aceso na tartária chama, quem é que há pouco em cinza se carpia, e do passado vem agora e clama. Que coisa é que anoitece nesse dia, que poeta moribundo a essa vil cama tombou despedaçado, de onde se ia. Canto 6. Canto da desaparição. Aqui é o fim do mundo, aqui é o fim do mundo, em que até aves vêm cantar para encerrá-lo. Em cada poço dorme um cadáver no fundo e nos vastos areais, ossadas de cavalo. Entre as aves do céu, igual carnificina, se dormires cansado à face do deserto, quando acordares hás de te assustar. Por certo,
corvos te espreitarão sobre cada colina. Esse entoas teu canto a essas aves, teu canto que é debaixo dos céus. A mais triste canção vem das aves, a voz repetindo o teu pranto. E entre teu angustiado e surpreendido espanto, tangelazais de ti mesmo, em que estão esses corvos fatais, e esses corvos não vão. Heróis existem os como, meninos lírios pomares, bonanças de vário tomo, calmos montes, doces ares, naves, mãos, mesas unidas, berços, ninhos, mansas lidas. Heróis existem os como, esse ladrão que precisa, esse operário que luta essa luta que se igniza, essa santa prostituta, esse simples puro sóis, precisar esses heróis, esse poema precisa. Enforcar quem hoje enforca quem destruiu continentes, essa Lídice, esse Lorca, quem inventou as sementes das estrelas venenosas, uranadas rubras rosas, enforcar quem hoje enforca, não só com laços de corda, mas apagar esse mundo do mundo que hoje acorda e dar-lhe um canto jucundo, de guerra contra guerreiros, de poetas e cordeiros, cordeiros que fazem corda para unir os corações, cordeiros das horas calmas, ponteiros de carrilhões, cordas perenes das almas, almas em Cristo acordadas, prudentes chamas moldadas, em forma de corações. Corações existem como os pomos desses pomares, da forma de um mesmo pomo, nascido nos mesmos ares, servido numa só mesa, um só pomo com certeza. Comemos, comeste, como. Aqui continua a antiga fábula desse afã transitório em céu duende. Digo que ao lume bom desta cera que me alumia, eu inseto que tomba da luz a cal completa, desejo biquar-me. Te digo, ágil musa, este vale de imóveis criaturas foi varrido por vento, com seu torvo manto gemendo. Quem és? Perguntei. Repeti a pergunta. Ó loucada pergunta, esvaída de sibila enterrada entre templos. A palavra da clave estacou, como dardo parado por mão. Mão final, dedo só apontando, numerando, chamando. Eis o drama, eis a cena que mais doerá. Em luz escurecida, chameada em voz sucumbo-me, desvaneço-me, ó fábula sem fim, reiniciada. Luz de Deus, me perdoa, não sou, pretendi, disfarçaram-me em Lúcifer. Sou teu filho vencido, tombado em chão de ilha, cercado por faces que me espreitam tenazes e duras. O meu riso é salobro entre dentes, esqueci tua face acareada, com meu rosto imitado de Jó, cinza entre cinza sou, ó meu rei, de profundo exclamave a te domine. Como caída ossada, a vida fria, a ponte eriçada, rangida ouve e coça o seu dorso, consolado dos pés, que vão de um lado ao outro, e as duras mós dos sais, roendo as traves de ferro, as máquinas que estão subentendidas, nos ossos de sua contextura engolhada e soturna. Também soturno é o rio escasso, que se abruma embaixo, carregando um colchão e podridos peixes mortos. Entanto, o morcego se esvai, por entre o cavername, atônito do bojo, há escoado o tempo sob as arquitraves, indo para qualquer bafiento ar, de outra ponte, pois o tempo é conubial e é aderido às pontes, por entre o cavername atônito do bojo. Ó vós, ossas, ouviais silenciosas pontes, alta noite, marchando em seus pés de metal, carregado de gente apressada, passando de um silêncio ao silêncio ulterior da morte. Ó vós, ossas, ouvi as inúmeras pontes galopando na sombra, encolhendo e estirando o seu dorso corroído, em que vão cavaleiros. Hoje viventes de línguas estendidas, vinham depois com moscas e escorpiões, e gerações de pulgas e de ratos surgiam no final de cada amor. Trouxeram-lhe uma cana e um manto sujo, e o horrendo grito e a esponja de vinagre, lanças rasteiras, cravos e martelos. Nesse espelho mirou-se. Era Verônica. Chorou de si, o sangue despoliu.
Era um caixilho ausente sem artérias. Cuspiu-se depois os olhos que assistiram. Girou-se sem ouvir-se se existia. Os infernos reais, para ele ver-se tão visíveis, tão justos, ecoaram. Mirou-se, remirou-se, eternidade. Contemplou-se afinal. Era um ser cego. Já renasciam vozes nesses ares, vozes de treva que eram de socorro, vozes de nãos que vinham sobre os lábios injuriá-los, negar-lhes as palavras. Foi hoje a migração, hoje as trombetas, hoje os despenhos, hoje as gargalhadas, ó, as gargalhadas. Nem as boninas e outras flores, nem a mais humilde relva, nem os ventos, nada participava da quietude absoluta, absoluta, eternamente absoluta, daquela pedra de tumba, compacta, lisa, desprezada. Nem ninguém se lembrava da criatura e de seus sofrimentos e de sua atormentada vida ali deixada. Nem tristeza, talvez nem alegria, não mais perpassam sobre a sua face parada, indiferente mesmo à morte, que ela encerrou em treva, esquecimento, e o próprio esquecimento abandonou. Quando cessou o cimo, ali surgiu o Mar Morto, morto por explosão, sim, morto, e em estupor fundo. O bafo é um ar de tumba, o céu sem luz, soturno, oco pela explosão que o consumiu, varreu para sempre de qualquer som, pois esse céu é jejuno, e tão somente zona obscura como um borrão dúbio, como um borrão insano, incorporado à medula do Mar Morto, sim, morto e para sempre morto, morto. Água funda, água só inconsútil, num só sal, fora ele, e agora é estupor, cevando o céu de tumba e ermo, estancado e sem cor, são ambos defuntos amplos, jungidos no horizonte exangue, igual a um fio cinza, como a cinza do oceano, ou a cinza igual desses peixes, agora uns pobres nus, sem escamas e sem sangue, já não conseguem mais alongar-se em cardumes, esquecem-se do oceano e da vida que era o oceano agora morto, sim, como um ser contemporâneo, sem pureza chavante, irmão desse céu inane, igual a um mar sem onda, um bronco e escuro oceano, dormindo em si, hediondo e morto como um eflúvio espontâneo, que vai recomeçar um outro mundo, consignado ao inferno, e tão morto como o inferno é vivo, mas estanca a vida em si. É sem vida para danar a vida, e é como um cação sem anos, que emana como um cano, esse mar último, e expira esse céu consumido em urânio, e em abismo semelhante a esse mar. Só noite, só negação, sonegação da luz de Deus, nem cinza, nem mesmo antevendo o suicídio da vida, pior que a morte. Previram a borrasca, os dois cavalos, combatem constelados na amplidão, das ventas subvertidas saem lavas, contendem rebelados como irmãos, enlaçam-se os pescoços e há trovões, procriam-se em estrelas e há alvoradas, depois investem cascos contra cascos, soturnos como baques subterrâneos. Mas os chinchos, os chinchos são sangrentos, desnudos como glades estivais, renhidas potestades se desvendam, repetem-se as arenas olvidadas, sibilam em seus odres sons de baques, miram-se em fúrias árdegas essências, ainda com as crinas rubras salivadas pelas constelações e onipotências. Condenação, desfraldam-se os estrépitos, tingindo de vermelho os horizontes, há salitres no mar, que os desalteram nessa noite do século medonho. O responsável, quem o responsável? Ainda há pouco tudo era bonança, as mulheres teciam, trabalhavam os homens nas charruas, as crianças sorriam entre flor e flor nos prados. Quem foi que armazenou o dardo e a pólvora, e a lança afiou, e a dor e o mineral? Hoje pela manhã as aves se calaram, e o ar ficou soturno, e houve outros sinais, pois alguns entreviram dias de ira, e diante das visões se suicidaram. Agora em meio às vis tribulações,
Horrível duende rubro vede ali. No corpo tantos pinos tem, com tantos olhos e cílios, tantas uranosas línguas, membros de grifo sóis de inferno, manhas de bruxo. Ele o que gira e ruge e adeja baixo na terrena sombra. Nem os lumes declina, hirto e metálico, tartário, em óssea vaga ou suma esquife, sentado espia a humanidade, e o vento em que cavalga é seu inciso núncio. Ó grão-maro encarcera, algema em freio os tristes ventos sobre tuas geórgicas. Em torno aos claustros refugiados fremem, sob horóscopos negros. Mas agora, sentado duende, arvora o cetro e as iras, e as retempere e afia. Eis se prepara, varridos mar e terra, e o céu encrepe, lá se vai pelos ares. Vai, e em cinza e nevoeiro, os contrários se disfarçam. As naus já no escarcéu pendem. E descem entre maroços. Os galeões mores desabam-se, rompem-se. Em seus embates, vozes amedonhas, ululam-se. Depois o vendaval escachoa num vórtice empestado. Raros no vasto pego boiam vivos, tábuas e armas viris, e alfaias rotas vagam no mar. Os nautas, pobres nautas, estripam-se, porfiam, ganem loucos e do tronco as entranhas latejantes, jogam sobre o estupor das águas. Mas a inimiga torrente recomposta muge seu pranto em temporal e espuma. É como o aço a Recife, onde a maré arrebenta, e se encolhe em verdes rugas, canal de Malebolge, e vulva extrema. E a Penedi além, em cujo abrigo cala difuso mar, é agonizada. Mas diante dessa tão reída cena, há caíns das batalhas de hoje e de ontem, com colchões e com cátaras sobre as praias. O pastor transformado em tormentório nutre a faísca, e em lenha chamateia, torra o mareado pão em pranto ardido. Já desembarca a renegada chusma, já os cavalos tirados à charrua esvaem-se, agonizando sobre as sarças. Ó grão renome negro, ó rei, és tu que atiças a aérea turba com teus urros? Contra ti, grão luzbel, alça-se a funda fé que derriba os teus demais Golias. E iguala as naus, desarticula a dúvida, enfrenta a raiva e os erros ressonantes. Que ciclópeos rochedos afrontaste, que dissimulas, que desdém me guardas. Vinde a glória iniciais, puras penumbras, ventos do mundo, lápides choradas que aquele desentranha, outro esposteja, outro em lança rasteira enrosca os ombros, e gluto atiça os caldeirões da praia. Quando as findas, grão rei desnaturado, quando me calarei com meu monólogo, duende ira se avergar os baluartes, a lançar os azares e alçar chamas. Parte com sucos sangra os inocentes, destrói zimbórios, naves, sírios, páscoas. Aqui defende réus e ali demônios. Abrem-se além horríficos teatros de frios limbos, de cruzes profanadas, pompa e decoro das futuras cenas. Ruge sem fúria, tenebroso atando, sob despido escudo, um cinto de ossos. Alcança mais adiante espelhos fiéis, espicaça com ira as flores tenras, pátria e raça feroz. Osso e baraço, porém o mar o fiel, que a ninguém cede pio e inteiro, valente e majestoso, mastros, remos anima e clavicórdios, rosais, doces ausências operários. Eis atrás manietando alguns pastores, com vozeria, duende o moço traz, e ásperos ódios impudente afia, sempre em tortura, sempre com seus danos, negreja o dia infausto. O rito enceta-se, cingem-se as vendas, ídolos aprestam-se enquanto as velas davam, se é que as deram. Nem mais espero ver meu ninho antigo, nem meu querido pai, nem meus amigos, nem redenção nenhuma nesses peitos. Eternos jogos, invioláveis numes, aras e tules que esqueci em cinzas.
Mortal banda que afronta me adornava, testemunha me cede. Os meus amei. Interrogo, ó Deus sumo, há de um estranho matar a vossa grei desadvertida, poluindo as aras e o vital paládio, roubando do sacrário os ossos santos, conspurcando os missais com mão cruenta, posta e ficha entre nós, dos hirtos numes, fuzis despregam e o salso humor escorre. Vitoriosas vitórias, o grão-maro, uma estrofe desfere, força fraca contra a mole estupenda dos infernos. Ó combate com os signos milagrosos, acima os peitos e as sanguíneas cristas se enfrentam revolvendo o mar nauseado, que começa a tremer como uma entranha, mais degradada e em sangue e fogo. Tinta jaz dizimada a frota incendiária. E agora surge horrível ser antigo, de rubros olhos e vibradas línguas. Vinha lambendo as sibilantes bocas, e as sibilantes bocas espumando. Tudo é zangue, se espalha, e eis que o espectro aprisiona o grão-maro. Apaga os sóis das duas asas róseas, que confunde e transforma em cascalhos. O anjo poeta parece sucumbir, em hidra e ferro, de baba e ato veneno untado ao braço. Ele, em romper os nós, com as mãos forceja, e com horrendo bramido aturde os ares. Vai talvez resvalando. Ó pátria, ó Abel, invictos muros de minal estância, berço de ventos. Ó Deus, 7 vezes para, e 7 restruge um rumor de armas. Ostentam flama a ré, de iníquos deuses. Desgraça-se a falange subsistente. É deveras o 7º círculo iante, debulhando sem pranto, como outrora, do pólen negro e incruento. Alguém o livra, com a mão de luz eterna e numerosa. Ai, quão velado aquele rei obrara! A cidade se afunda em grita e pranto. Recresce mais e mais o horror dos ódios. Ó claras combustões! Tal-se um demônio, soprando um bravo sul, cai na seara. Prostra o lavor dos bois, seca verdades, arrebatando-os como insetos mortos. Pasma-nece o pastor que o ruído escuta, e os filhos do grão-maro se enternecem. Contai aos filhos meus, como é tão grato morrer-se pelejando. A mente ocorre, com os anjos vãos, com os fementidos numes. Ah, musa que é da pátria, onde o motivo que a essa ilha combusta a guerra sopras, e vertes batalhões, eufanateias, as gargantas e ruas pejas de armas. O gume de aço agudo, pólen ácido e andrômedas de absinto, logo abatem nas portas os primeiros marechais. Foram-se todos, é a cidade acesa, tarde a correis, morramos pelas armas, morramos. Salvação para os vencidos, mas ninguém logra salvação nenhuma. Isto atiça os contrários, quais rapaces lobos ardidos de faminta raiva, entram por campos órfãos, como demos, de goelas secas, tão luzbéis de certo. Quem poderá contar a cinza e o fogo? Quem dessa noite as fúnebres tragédias ou lágrimas terá que a dor igualem? A soberana antiga ínsula doce baqueia, e de cadáveres sem conto, ruas, casas, vestíbulos sagrados. Tudo é luta e pavor, braseiro é tudo, multiplicando a morte em vária forma, e também no ar, a mesma negra sanha, os tremendos guerreiros de Estaró, refervem como fogos de fornalha, e fogo, ar, água, terra desagalham. Os pares infernais, no teor dos numes, em réprobos enxames, atormentam as cidades abertas, e os rebanhos. Irmã, tu me iludias? Diz irmã, que aras, tochas, fogueiras acendias. Lançam fachos aos lírios, e eis que doente, a machadadas racha esses umbrais, e antro malsão de escrava das correntes, traves descose, ferros e aços funde, e cava ampla aflição. O interno fogo aparece, e átrios longos escancaram-se, aparecem do inferno os capitães, mansões de grão beliais, e o monstro exangue cobre o limiar. A ilha é um pranto imenso, pranto, pranto.
As abóbadas ululam com pânico gemido, atormentado, que as fontes vivas secam. Desgrenhadas andam mães pelas vastas galerias e ofertam beijos aos missais que abraçam. Bafos de bombas, hálitos de inferno, 7 vezes rodeiam os oceanos. E que direis dos signos escudados? Ínsula em ruínas, naves conspurcadas, a orfandade das flores seviciadas. De pesada armadura, um velho o ventre trêmulo veste, inútil gládio a cinta, e entre o torpe inimigo a morrer parte. Quem de cidade sem reinou soberbo é cadáver. Nas ruas o último ato corre sangue, 2 crânios decepados. Agoniado procuro os meus pastores, todos laços, e em campo me deixaram, despenhando-se em treva ou sobre as chamas. Só nos olhos ou o peito a insone fúria não colhe a noite. Os espiões não dormem. Alguém me diz: que mágoa, ó filho meu, ou que funda paixão te desatina. Diz e na sombra envolve-se. Aparecem de impuros numes, cataduras torvas, os flamejantes lábios agitando. Brasas ardentes cospem sobre as aras. Que cruz, que Deus eu acusei demente. Que houve de mais cruel no excídio horrível? Os tesouros da ilha em montões vejo, os tetos prostituídos, templos rotos. Ó manes, Tchessel Fares, vem de novo, redime as pobres mães e seus meninos. E eis que a sombra da musa, imagem triste, maior que Dante, semeia avulta aos olhos. Louco ir Tacoma, a voz presa à garganta, vai noite velha, por desertas praças, e outros desterros e desertos climas, chamando pelos nomes sepultados, entre cruzes e cascos combalidos. Fabricamos as naus de fado incerto, derrume e pousadia duvidosa. Nelas doce agasalho e amigos lares, tereis tristezas minhas, doces lágrimas, pois assistimos certa noite vir um veleiro mais alto que uma igreja, e eis que a proa se abriu, em 2 falses, e essas falses um grito estertoraram, fendendo o mar, jogando para o alto como líquido facho transparente. Nesse facho desceu pessoa em 3, que falou uníssono em 3 vozes. Vem, ó Maro, que eu era antes de ti, e foste meu, a quem daqui. Depois os trinos lábios estancaram o mar, daquela face sobre-humana, banhada de suor da poesia, tão semelhante às suas próprias faces. Moros utópico, querido amigo, após Maro acendeu luz amorosa, e para continuar esse estro antigo, a glosa nasce, surge vossa glosa, em Urânio se queima o velho abrigo. 100 picos vai nascer a nova rosa, despovoou a ilha, o campo é vil mendigo. Quantas guerras na paz dificultosa, quantas desgraças no ouro e no suor, lutos nas vidas, prantos na canção, ódios nos sangues, dores no redor. Há um martelo que bate num caixão, e outro que bate numa porta santa. Moros e Maro, e há uma voz que canta. Nessa derrota entre moros, mora em mim essa memória corporizada e constante, de coisa que eu não defino, e nem sei como extingui-la, mas nessa estrada de mar, quero mesmo recalcá-la, desmontá-la e libidá-la, inesá-la, lenorá-la. Morram-lhe as flores e veias, desespere-se falsa e oca, vazando os olhos vidrados, as mãos do lar separadas, seus almos todos manchados, as janelas arrancadas, pelo fel que ela me ha dado. Seu nome? Quero varrê-lo desse navio deserto. As brisas que a enfunavam recolham seus voos salgados, arda seu ventre mostrado em silêncio a marujada, folhas lhe sejam raspadas, sombra lhe seja estuprada, mas não quero ouvir-lhes os modos, nem seu cabelo em extremes, nem seu pubis dissecado. Tenho medo de chorar, olhando o seu sacrifício, sua língua alfinetada. Antes quero prorrogá-la, pisar seu chão soterrado, andar de borco a seu lado, silêncio nas camarinhas,
os anjos vão recitá-la. Eu não sei se é minha musa, meu silêncio ou minha irmã, ilha, gaivota, maleita ou quase tudo, ou menina enteada e foragida, criada dentro dos becos, tempo ou data ou nome ou algo em salinos ventos idos. Ou mais, seus passos me levem, suas naus me cruzem lumes, seus coveiros me segurem, seu cadáver me perdoe. Depois ficou ressurreta, e espinhou-se pelas urzes, lumes doidos homiziou, ardeu em núpcia, fendeu-se. Ah, rumor antigo e poço, tão bafio, tão espectro, tão infância, tão bloqueado. Entretanto não a ameis, vinde ajudar a despi-la, retirar-lhe véus e seios, vergonhas acetinadas, sargaços e maravilhas, pomos redondos, corais, sombras insossas, convéses, capitães que a defloraram, nautas loucos que a cegaram, gaivotas que a debicaram, pestanas que a adormeceram, ventos novos que a emprenharam. Esta é a mulher, esta coisa, a musa, a vela desviada, a proa desarvorada, a andorinha de seu ventre, a onda que nos criou, essa menina ancorada à porta da casa aberta, morto o tempo que a violou, a madrasta que a enterrou, os cabelos que brotaram do chão que tudo guardou. Um momento há na vida, de hora nula, em que o poema vê tudo, viu, verá, e a si mesmo, nascer em que se anula, sob o fogo dos céus, consumir-se-á. Há nas fomes dos tempos uma gula, umas vicissitudes, fados, há tempos em que o canto se modula, sob o sibilo de Cassandra Má. Vejo morrer, ó céus, em dura lei, meus membros, minhas vísceras, meus ossos, sob as rosas de lava que inventei, antes que os lábios, amanhã, ó poema, hirto se calem, vossos, serão vossos, esses cânticos de renunciação.